trava dos comandos. A chave lá dentro. Essa travinha não tinha não, né? Não, porque o avião tá ficando aqui fora, né? Sim. Chave de quê? Do carro? De carro. Tá bom, não. Deixa eu deixar. Eu vou falar pra ali. Trabalho, aí eu trabalho daquele jeito. Ai. Deixa eu colocar. Vai na fermada aqui. Pronto. Feito? Feito. Agora então, pressão externa feita. Cintos pressores ajustados. Disjuntores todos comprimidos. Equipamentos elétricos desligados. Freios. Bateria. Bateria. Isso. Seletora de combustível. Está aberta, ok. Aberta. Ar quente fechado. Fechado. Mistura rica. Rica. Manete. 2 a 3 bombadinhas. Isso. E pode deixar ela toda para trás. Pode toda? Deixar ela aqui assim. Uhum. Aqui ele tá. Tá. Tá pegando assim. Se botar ele afoga. Botar para frente. Luz de posição beacon ligada. Aqui ligada. Isso, área da hélice livre, esquerda, direita, magnetos, chave, botou a chave. É arredondinha. Isso. Partida. 1000 de RPM. Tá, né? Então,
pode desligar a bateria alternador, virar a chave e tirar. É um aviãozinho bom mesmo, cara. Aviãozinho que tu pôs em tudo quanto é lugar, porra, né? É. E tem um Cessna, acho que é o 62, 162, que é pra quatro lugares. É um pouquinho maior do que esse. Que é bacaninha também. A pena é que até lá, tá? A gente passou, fez a navegação todinha e passagem que a gente fizer. Não foi? A gente não foi lá só passagem que a gente fizer. Sim. Mas a gente fez a navegação pra lá, com ataque. Tirar foto agora, né? Tirar foto? É.
É, cada dia a gente, o povo inventa uma coisa diferente. É porque tem que ter os registros, né? Uhum. Aí a gente, essa parte de manutenção e abastecimento, tá muito solto. É o piloto que faz, né? O cara não coloca nada. Depois fica, abasteceu, nossa, mano. Aí agora eles adicionaram umas coisas que eu acho até interessante, porque precisa mesmo. Entendeu? É. Senão ninguém controla. É, exatamente. Valeu, tá? Valeu, obrigado. Eu tiro a foto depois, quando eu lembro, eu mando. Às vezes eu mando dois, três, um em cima do outro, assim. Tem como ir um pouquinho mais pra frente? Tem. Como é que faz? Tem. Vou ficar aqui pra cima e pode chegar. Isso. Tá, foi. Vou puxar. Foi? Foi. Peraí. Mais pra frente um pouquinho, pode puxar. Pele. Agora foi. Foi. Melhorou? Melhorou.
ajuste 1010, tá 3, 4. Lembra do flap? Isso, galera. Setentinha. Mais velhozinho. Tem que sem começar a baixar o nariz, deve ser já com. Pode começar a funcionar com flap, né? Devido a tráfego, para aproximações. Ó, tem que baixar o nariz, tá vendo? Na cabeceira? Pode baixar, pode baixar o flap. Baixa tudo, pode baixar tudo. Tudo, tá mal pra caralho. Aí baixa o nariz. Thank you.
2307, suba para... Meu pé, altímetro 100, mantendo a presença. Thank you.
grau a proa, isso. Experiência 07. Baixa, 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 aqui você vai quebrar. Qual esse procedimento de LS X-Ray vai ser arremetido ou TGL? Vai dar uma transição.
2, 3. Autorizado direto do centro da área, Eco 1. Autorizado direto do centro da área, Eco 1, 2, 3. Pode baixar, pode baixar, baixa na areia. Pode baixar, pode baixar. Baixar,
engaja aí no pedal. É, aqui você já dá uma engajadinha pra não fazer muito forte depois, entendeu? Vai dar um pedalzinho, já vai acendendo o nariz, ó, com a cadeira. Isso, aí ali, ó, dá jeito, Thiago, ajeita a pedra pra cá. Aí eu já vou só no pedal aqui. Agora é só no pedalzinho. Não, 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 não
9,6, está mantendo proa 055 por 30 milhas para depois a reaproar o meio, ok? Eixo está 389 milhas. Yeah.
com saudade. Ah, bom demais. Achei que era maior, tá achando pequeno. Ah, mas olhando de fora só, tá vendo como a gente acha também que é pequeno lá? O problema tá lá é grande pra caralho. É bom. O teu é de. É o de 200 ou 980? Ah, é 360. Ah. É igual da Fly. Da Fly. Legal. Eu tô achando menor, mas o papel tá igual, né? Magnetos, tira a chave. Bota os cadeados. Sim, é. Cadeado. Só puxar aqui, ó. Puxa aqui, chega pra trás, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Aqui assim, ó. Puxa aí. Sim. Aqui. Agora vamos. Entendi. Deu certo? Eu também vou assim, a barriga. Aí eu puxo o pé. Não deixa. É. Dá uma tristeza. Pois é, eu fiz os 40 agora. Mas não fez agora? Isso.